Bom dia, pessoal, meu nome é Celso. Depois você lá faz a inscrição e se inscreve lá no meu canal. Estou precisando de seguidores, estou precisando de 1.000 inscritos para mim poder fazer live ao vivo, certo? Sobre defeitos, dicas e consertos de defeitos. Depois você escreve lá, falou? A dica hoje é para a televisão Samsung N40H 5000G. Essa televisão dá muito problema de LED quando escurece a imagem, certo? A dica é o seguinte: esta fonte geralmente dá problema neste capacitor, tá vendo? Essa aqui seria com defeito. Você vai notar que este capacitor fica até de lado, tá vendo? Esse capacitor aqui, ó, fica até de lado. Ele fica ruim. Eu vou levantar para você ver como é que ele faz, tá vendo? Fica ruim. Ele é um capacitor, é o CM852. Ele é um capacitor de 47 por 200. O que a gente faz? A gente coloca um capacitor de 47 por 250 e mais. Como esses diodos esquentam muito, eu já troquei esse aqui. Esses diodos esquentam muito. Você corta aquela borrachinha de dissipação e coloca por baixo dos dois diodos, que eles esquentam muito, tá vendo? A placa chega a ficar até marrom. Então, coloca esses dois dissipadores por baixo para dar uma esfriada nele, para eles funcionarem bem, ok? É isso aí, mais uma dica do meu canal lá, Celso Rodrigues. Você entra lá, ajuda lá na inscrição, que eu tô precisando de 1.000 seguidores. Eu só tenho 100 lá, falou? 1.000 inscritos, eu só tenho 100. Me ajuda lá que eu vou colocar mais dicas lá, tá bom? Bom dia pra vocês. Homem forte, musculoso, trabalhador. Bom dia, tchau. Dá um joinha lá também, assim, ó. Que joinha? Se não tá fazendo nada aí, dá um joinha aí.